grava seu passo, grava seu passo. Queres é aparecer. Ah, é verdade, isto é para os vídeos. Ah, então deixa-me aparecer bem. Também. Ah, aparecer. As câmeras não nos largam. Ele é que me filmou naquele. Canto. O canto. Uma moda. Uma moda agora. É agora? Nós somos todos. É agora. Vamos embora. Mas para o canto. Qual? Qual? Eu sou lentejano. Super aproximação. Oh, please.